Todos vocês aceitando todas as sugestões. 3, 2, 1, fazer o Caio. Olhos abertos. Uma salva de palmas para os nossos astros. Porra, obrigado a todos vocês aqui pela presença. É sempre um prazer ter todos vocês aqui. É sempre um prazer ter vocês aqui com a gente fazendo show, porque na verdade quem faz o show são vocês, não é a gente. E a gente gosta muito de estar, só que a gente precisa conhecer todos vocês, tá bom? Vamos lá, tudo bem? Tudo bem. Seu nome? Rafaela. Rafaela, prazer, viu? Obrigado. Uhum. Tá ruim? O que que tá? Tá cheirando ruim. Tá cheirando ruim? Sou eu? Deve ser. O que que é? CC? É CC? É? É CC, caralho. Puta que pariu. Você veio com quem? Eu, com meu marido, minha mãe. Cadê o marido? Tá onde? Muito, não enxerga. Ah, tá filmando. Ah, tá aqui. Puta que pariu. Tá muito ruim. Obrigado pela presença, tá? Não. Seu cabelo é tão bonito. É Garnier? É Garnier? É. É Garnier ou é Bela? Não. Bela? Não. O que é hidrato? É que é bonito. Eu gostei, tá? Obrigado. A gente já conversa, tá? Tá gostando do show, pelo menos? Tô. Ah, obrigado, fica aí, a gente já conversa, tá? Ó, sua cadeira foi pra trás, ó. Pode ir pra frente aqui, fui pra trás aqui, pode ir pra frente. Isso. Não, manda. Afasta. Puta, peraí, cuidado com a mão. Deixa eu conhecer aqui. Tudo bem? Seu nome? Paola. Paola, você veio com quem? Com meu marido, Neto. Cadê o Netão? Tem um Netão. Tem um açougue top em São Paulo, tipo Netão. Legal. Que é? Ele é fã. Fã, pô, lógico, esse nome, eu seria. É, você conhece os dias da semana? Sim. Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. São quantos dias? 7. Conta. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Tá errado, meu irmão. Tá certo. Tá errado, não tá? Não. Falta qual? Depois da quinta é o quê? Beth. Agora, confundiu? Era uma sugestão. Tá tudo errado. É dias da semana. É segunda, terça, quarta, quinta. Depois da quinta é o quê? Sábado. Tá, tá, confundiu. Você veio com quem? Seu nome? Gabriele. Gabriele, você veio com quem? Com a minha irmã e com a minha avó. Tá, bem-vindo. Você tá onde? Ah, tá ali, legal. Bem-vindo, você fez uma confusão aqui porque aceitou uma sugestão que não é tudo bem. Tá, é. Tá, a gente leva, vem, releva, isso. Vai. Tá certo. Vai. Tudo bem? Seu nome? Thiago. Thiagão, né? Isso. Primeira vez no show? É. Tá gostando? Legal. Você veio com quem, Thiagão? Vim com amigos e minha esposa. Ah, legal. Pô, obrigado por ter vindo. É gostoso, né? O que é gostoso? O show. É gostoso. Sensação, assim, de ser hipnotizado. Legal. Bom, obrigado, viu? Valeu. Tá. Cheiro bom? Cheiro bom. Do quê? Churrasco? Espero que você não esteja com fome. Você vai soltar aqui, minha mão, para continuar. Acho que o cheiro fica, isso que é bom. Valeu, Thiagão. Depois a gente conversa, tá? Churrasco. Seu nome? Lenilda. Ah, é verdade. É. Memória boa. Tá. Tá gostando do show? Sim. Ah, primeira vez? Sim. Já tinha vindo antes? Sim. Você veio, veio com a sua esposa? É. Sim. Ah, legal. Vai separar? Sim. Cadê a esposa? Tá filmando aí? Ah, mas você, filma. Você gosta dela, né? Sim. Ah, mas vai separar. Sim. Vai lá. Então vai. Continua isso. Tudo bem? Qual é o seu nome? Sibeli. Vem com quem, Sibeli? Com meus amigos. Ah, a galera da Sibeli. Ah, eles estão da ponta ali? Ah, legal, futebol, Sibeli. Você é daqui de Curitiba mesmo? Sou.
E que bairro que é aqui? Bacaxeri. Como chama? Bacaxeri. Maca? Bacaxeri. Bacaxeri, é que eu não conheço, né? Deixa eu perguntar quantos dedos você tem em cada mão, Sibeli? Não, em cada mão, é cada mão, sim. Sim. Cinco. Sim, mas é uma pergunta ridícula, as pessoas falam que perguntar isso. Eu só aprendi, mas eu contexto. Levanta aqui as suas mãos assim, Sibeli, até porque tem uma galera lá, isso, a outra também. Eu vou, isso, levanta a outra também, Sibeli. Isso. Eu vou passar aqui, você conta em voz alta pra galera ver que tem 10 dedos e você vai contar pra gente. Pode ser, Sibeli? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Isso. Só de Bacaxeri tem 11 dedos. O pessoal lá tem uma vantagem, que tem 2 a mais que o Lula. Isso que é verdade, né? 2 a mais. É 2. 11, tem 2 a mais. Porra. Hã? Tá errado, né? Bem errado, né? O que tá faltando? Beth. É. Sibeli, qual é o seu nome? Érica. Érica, a pessoa tá muito errada. Você também é de Curitiba, né? Sim. Qual bairro? Cristo Rei. Ah, esse é melhor, com certeza, porque sabe que tem o Beth. Levanta essa Sibeli, deixa ela contar pra você, ó. Vai lá, conta lá o dela. Bete. Entendeu, Sibeli? Pessoal, tá no outro bairro melhor. Porque é o seguinte, a Branca de Neve, conhece aquela dos anõezinhos que é assim, do meu tamanho? Era a Branca de Neve e os... 6 anos. Morreu. É que é uma história muito antiga, uma fase. 100 anos de história. Não, é porque teve a pandemia. Érica, o Atim morreu. Érica, fala pra ela, o que que tá falando? É Branca de Neve e os... Betia. O James Bond, aquele espião mais conhecido, é o 00... 6. Esse decaiu. Tiraram a insígnia dele. É o 00... Betia. Ah, quase. Eu arrasei. Olha. Meu filho aqui. Não. Aqui em cima. Você tá sozinho? Aqui, eu vim te buscar. Deixa eu perguntar aqui, peraí, Edu. Tudo bem, seu nome? É, Cássio. Cássio? Cássio. Cássio. Você veio com quem? Com meu filho, Gustavo. Pra cadê? Bem-vindos. Cuidado com o Cássio. Legal, desculpa. Tudo bem, seu nome? Marcela. Marcela. Você veio com quem? Com amigos e mamãe. É? Tá gostando do show? Tô. Ah, bem-vinda, viu? Obrigada. Legal. Deixa eu ver aqui. Tudo bem? Seu nome? Seu nome? Seu nome? Vai! Maurinho? É. 3, 2, 1, olhos abertos. O que aconteceu, irmão? Nossa, tá muito tímido. Você começou a mexer aqui. Seu nome? Priscila. Veio com quem? Com meu marido. Puta que pariu. Beliscou? Você beliscou? Seu nome? Rosane. Você veio com quem? Meu marido. Também, puta. Então, eu vou ter que tirar aqui, ó. Vou ter que inverter ali. Vem cá. Deixa eu inverter aqui. Vem cá. É que não pode. Ela tá beliscando. A gente tem que tirar isso daqui. Não, é que eu tenho que fazer. Levanta aqui, ó. Não tem que sair do show, pode descer, pode. Então,
O que aconteceu? Eu achei a cadeira. A cadeira não, foi você que beliscou ela? Sim. Tá aqui, cara. Aí, aí, ó, tá vendo? Ó, descobriu. E, ó, sua esposa nem liga, né? Sim. Você nem liga. Eu acho que vai ligar. Que é? Ele vai ligar. Porque não pode, né? Não pode juntar mais, não tem problema, ela não vai mais beliscar. Você vai beliscar de novo? Sim, não vai. Não vai. Vou tirar a mão aqui, tira aqui a mão. Junta mais aqui, eu vou juntar essa cadeira. Não tem problema, ela não vai beliscar. Complicado, né? Olha só que legal, trouxe aqui um pó chamado pó hipnótico. Toda vez que eu jogo esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente. Jogou o pó, entra em hipnose, é gostoso. É, viu como é? É bom, né? Sim. Já tinha usado antes? Como assim? Tá. Discussão, né? Fala que é uma coisa, mas não sabe, não estudou. Isso a gente aprende na escola, né? É, né? É. Esse também. Se pó China. Cadê? Você conhece o pó bumerangue? Pó bumerangue. Você joga e ele volta assim, ó. Olha só que legal, ó. Falhou um pouco aqui. Tive que caprichar na nose, né, pessoal? Tem hora que não funciona. Tudo bem? Tudo. A gente tem duas opções aqui. Ou você quer ficar conversando a noite inteira comigo, ou você quer dormir. O que você quer? Dormir. Dormir, certo? Uhum. Mas eu não consigo fazer isso com você. Abre a mão, abre a mão, abre a mão. Eu vou jogar o pó na sua mão. Sua mão tá cheia de pó. Se você quiser dormir, você tem que jogar o pó no rosto. Senão a gente fica conversando. Você que escolhe. Onde é que... Uma salva de palmas.